Gente, nós ali despreocupados numa sexta-feira 13 e de repente uma barulheira ali no cantinho do já almoçou. Um monte de trabalhador que nós até fiquemos preocupados. Será que essa doença pega? Um perguntou para o outro. A preocupação era grande, porque um monte de homem da prefeitura, com carrinho, ferramenta e tudo, numa sexta-feira 13, estavam ali debaixo de sol forte, trabalhando, mas trabalhando firme. Aí o pessoal que estava ali de medo de pegar essa doença, né, que vai que se esparrame, né, o pessoal ficou preocupado, muito preocupado, porque a turma estava ali, né, descansando, e de repente um até elogiou.